Quem diz que a história terminou? A última palavra é a que vem do céu. Andaram comentando coisas sem saber. Até disseram: Deus não é mais com você. Mentira. Deus sabe o teu pensado em que deve agir. Quando Deus falar, todos vão ouvir. Já entrei na batalha e vou decidir. Teu milagre ninguém vai entender. O impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar. Aleluia. Quem diz que a história terminou? Certamente não conhece do poder de Deus. Cala o inferno, abre os céus e morre a terra. Se preciso, monta uma operação de guerra. Só pra dar vitória ao servo seu. Deus sabe o que em que deve agir. Quando Deus falar, todos vão ouvir. Já entrei na batalha e vou decidir. Meu milagre ninguém vai entender. O impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Meu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Met een keihard schot buiten het gebied. En onze landskampioen staat voor met 1-0. Rock Tiver is geblesseerd. Tome posse do que é teu. Vejo Deus caminhando na tua frente. Desatando grilhões, quebrando corrente. Vejo o inimigo fugindo. A mão de Deus está agindo. Teu milagre ninguém vai entender. Você é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar. No que Deus faz forte amar. O impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Sua infração de segundos. É um milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem se monta uma operação de guerra. Só pra dar vitória ao servo seu. Deus sabe o tempo exato em que deve agir. Quando Deus falar, todos vão ouvir. Já entrei na batalha e vou decidir. É um milagre ninguém vai entender. O impossível é Deus quem sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo. Tudo isso em fração de segundos. Teu milagre todos vão contemplar. O evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar. No que Deus faz, pode amar. Estou ouvindo o barulho
sabe fazer. Por você ele é capaz de parar o mundo, tudo isso em fração de segundos. É um milagre, todos vão contemplar o evento que Deus vai preparar. Quem te viu não vai acreditar.